realizando um dos sonhos mais importantes da minha vida. Finalmente eu estou na Europa. Teresa alcança todos os seus desejos. Espero que essa viagem seja inesquecível e que nos una cada vez mais. Mas a reconciliação ainda é um desafio. Você e eu estamos separados. Então é claro que eu não vou dormir com você. Esta sexta, 5h15 da tarde. Se você não consegue dividir esse quarto comigo, diga de uma vez. Eu cancelo a viagem e nós voltamos pra casa. Teresa.